noite, ex-diretora, boa noite, meus pares, colegas, vereadores, vereadoras, boa noite ao FURABR, boa noite ao público presente, ao Leônidas, o Boy, obrigado pela presença, o Luiz, Guarabés, diretor da Escola Municipal Estadual de Guarabés, o Joaquim, também suplente, obrigado pela presença. Os internautas também que estão nos assistindo, uma boa noite. Bom, aqui eu sou breve também hoje. Eu vim falar sobre a saúde do município. Bom, a saúde do município está bem precária. Os pessoal da saúde falam, mas outros municípios estão ruins. Não é porque os outros estão ruins que tem que estar ruim. Uma novidade que fiquei sabendo hoje, o PSF do Jardim das Palmeiras, os vereadores, já funcionava muito precário. E a partir de hoje, não vai funcionar mais o PSF da Palmeirinha. Aonde tem 365 famílias cadastradas lá. Dá um total de 1.200 pessoas, entre jovens, crianças e adultos. Então, nós vereadores temos que tomar uma posição sobre isso. Porque o doutor Francisco fez um documento, que é do CRAS, que não pode atender o CRAS junto com o candidato à saúde. Realmente, não pode. O CAPS, o CAPS não tem como funcionar junto com o PSL. Realmente, concordo. Só que nós, vereadores, vamos ter que brigar em cima disso. Pode deixar a desejar. Outra coisa, nos PSFs, dos bairros, encontra totalmente vazado com médico. Já falei várias vezes, eram 8 médicos que tinha para atender as unidades da família, foram 4 embora, o motivo, eles alegam que não queriam trabalhar, mas estavam trabalhando, no mínimo 2 dias por semana eles trabalhavam nos PSF. Inclusive também tem pessoal do Barnabés que sabe o que deixa a desejar a saúde no PSF do Barnabés. Então é complicado. Juquiazinho, Anderson, nem lembra mais de Juquiazinho. Lá não insistiu, lá fechou as portas mesmo. Mandaram votar, foi urgente lá. A prefeita prometeu naquele livrinho dela lá, tem muitas propostas, que até hoje nada. Só que é o seguinte, eu como vereador que ando por aí, dos bairros, bairro a bairro, eles cobram da gente. Fazer o quê? Eu acho que não estou reclamando da prefeita, estou reclamando da administração dela que está péssima. Péssima mesmo. Hoje também teve uma conferência da saúde, conferência estadual. Lá em Serra Negra, onde todos os municípios iam levar os projetos, para levar os projetos, e tomara a Deus que foi algum projeto de Juquitiba para essa audiência pública da saúde, a conferência da saúde. Que teve a conferência da saúde do município, até no dia, a secretária nem lá estava, nem compareceu com projeto nenhum, foi de mão a banana e como saiu antes de terminar. Então eu acho que é um descaso. E sobre esse projeto, teve vários municípios que levou vários projetos que já são aprovados, que o Estado vai liberar algum recurso para a saúde. E tomara Deus que Juquitiba lembrou de fazer um projeto para levar. Também, sobre a resposta do meu requerimento número 160 de 2011, qual eu pedi a prestação de conta detalhada dos agentes de saúde. E a resposta que veio para mim não estou de acordo. Eu vou analisar, conforme eu tenho os contatos, e para ver se isso é verídico ou está um passa-moleque, né, como diz. Um passapano por cima, pensando que a gente é bobo. Também, mais uma crítica. Eu vou para 3 anos já, vereadores. E no começo do mandato, eu pedi para a prefeita
que tomasse providência nas áreas públicas, que qual não tem documento. A maioria das áreas públicas de Juventude não tem documento. O Barnabés mesmo, para ter uma reforma naquele PSF lá do Barnabés, não tem como, porque lá não tem documento na prefeitura. E os ex-proprietários do área estão vivos ainda, né? 3 anos já se vai, né, passando, falta 4 meses para 3 anos de poder dessa administração, e nada foi tomado providência sobre o uso campeão das áreas. Seus corretores daí sabem muito bem disso. Então a gente tem acesso para conseguir um deputado, recurso para o município. Mas vai trazer como? Você não tem documento. Na Palmeira, vai na Palmeira, eu tanto quero fazer alguma coisa para a Palmeira, mas fazer o que lá? O PSF está complicado, está caindo fogo. Documento do campo, que é junto, não tem. Se quer fazer um, né, uma arquibancada, né, fechar o campo para um alambrado, não tem condições, porque o recurso público não tem e não tem documento para nenhuma verba do governo do estado. Ou até com o deputado, junto com os deputados estaduais e federais, tem certeza que eles liberam uma verba para Jubitiba. Mas como vai liberar se não tem documento? 3 anos já vamos fazer. E nada, tomaram providência. Então fica difícil, né? Os internautas têm certeza, tem vários ouvindo, assistindo, vocês estão assistindo aí também, a gente preocupa com o município, mas tem pessoas incompetentes nos cargos lá que eu acho que está lá para ganhar a moeda deles, né? Mas infelizmente é assim, né? São as minhas palavras, agradeço a presença de todos, o Vladimir também, obrigado pela presença, professor Vladimir. E me agradeço a todos. Tenham uma boa noite e fiquem com Deus.